Gente, aqui estamos com mais um vídeo. Hoje aqui trazendo pra vocês um vídeo de Day Carry. Puff! Agora eu ganho salário com meu trabalho. Isso é bom. Eu tenho 5 reais. Eu ganho 5 reais por trabalho. Então, vai só pra falar, só de avisos, vai sair vídeo só segunda não. Só vai sair vídeo sábado e domingo. Hoje é sábado, então amanhã tá, vai sair vídeo. Tá, porque o computador que eu uso não está liberado. Segunda, terça, quarta, quinta e sexta. Então é só sábado e domingo que vai ter vídeo, tá? Só pra avisar mesmo, pra vocês não ficarem puto comigo só porque eu não tô gravando. Só porque eu tô gravando menos vídeo. Olá a todos! Essa conversa é mal chata. Vou dar um pause aqui no vídeo. Daqui a pouco volto, gente. Pronto, voltei. Que é aquela conversa mal chata, se vocês não sabem. Mas é chata demais. Demais. Vamos arrumar aqui um pouquinho do meu microfone. Cadê o próximo, a peça do corpo pra conseguir abrir, pra conseguir pegar essa caixa? Está por aqui. Tá, bora lá. Aqui eu sei que não vai estar nenhum. Vou vir pra cá que eu sei que vai ter um ali. Pega. Corre. Vou ir lá pra cima. Aqui nunca tem. Então eu vou subir lá pra cima. Pegar já o tronco. Oxe, o tronco devia estar aqui. Estranho. O tronco sempre tá ali, gente. Aí eu achei estranho. Tá aqui. Tudo bem. Eu vejo se tá por aqui. Outro braço. Ah, rapaz. Outro braço. O tronco e a outro braço. Isso é sacanagem, né? O outro braço tá lá em cima. Tem que pegar tudo pra conseguir. Que droga. Tinha que acontecer isso, né? Pra eu conseguir ter minha vida boa. Tá, bora esperar. Eu vou ver o time que tem mais. Eu vou ser a última pessoa que vai voltar. Bora esperar. O azul tem mais. Então, clica no azul. Ah, meu Deus. Eu acho que eu sou do vermelho. Eita, pega, velho. Eita. Joguei balão. Ah, não pulo mais alto, por quê? Uhul, eu não vou jogar porque eu não me importo com isso. Vamos lá. Pode fazer gol no meu que eu não me importo nada. Eu sou o goleiro aqui. Goleiro. Certo. Oh, vai a bola, vai. E se vai a bola? Oh, fofinho esse cachorro. Fox Dreamers, amigo Shiba. Ah, tá, seu nome é Shiba. Liba, tim. Acertaram o gol. Mas coisa boa. Eu odeio quando acontece isso. Por isso que a minha vida é uma desgraça. Eu quero subir em cima do gol. Parece que empate. Bem jogado todos. O azul que conseguiu. Mas ainda bem que deu empate, que assim ninguém fica puto. Olha, eu sou cabeça esqueci o nome. Cabeça de baú.
Não, na minha cabeça de baú. Na minha cabeça de baú. Cinco, pronto. Eu ganhei 5 peças, e agora? 5 peças, e agora? Cafeteria, uma cafeteria. O refeitório. Tá, bora pular por aqui que eu vou morrer. Não, morri, graças a Deus. Eu vou escolher Brugue. E vou. Espera. Oh, shit. Oh, do it. No, shit. No. O nome. O vídeo de Don't Care. Ah, tá, véio. Achei que eu ia ser teletransportado. Harry. Hey, Charlie. Limoninho. Lemonade. Lemonade. Agora. Eu vou olhar e vamos para o próximo, meu Deus. Vamos equipar já esse chapéu lindo. Pacote da. Pacote secreto. Ô, gente, esse pacote aqui. Esse aqui você tem que entrar no jogo apropriado. Esse aqui, aí você ganha isso. E mais algumas coisas aqui de graça. Só se você fazer isso mesmo. Eu sei, aí vocês perguntam: ah, que jogo é? O jogo apropriado para esse é o jogo desse evento, entendeu? Que eu vou mostrar o jogo desse evento aqui. Ah, não, é jogo do evento aqui, ó. Metaverse Champions. Esse jogo. Esse aqui você consegue, daí quer dois, né? Aí uma simulator você consegue esse aqui, ó. Essa caixa. Agora, minha gente. Agora, sabe o que a gente vai jogar? É o pior jogo do Roblox. Sabe qual é o pior jogo do Roblox? É esse jogo que eu vou dizer pra vocês agora. Esse aqui, ó. Skins 1. A marioneta da mansão. Use code. Ah, quem quer saber disso? Na pior. Ah! Animal Simulator. Animal Simulator é o jogo que a gente vai jogar. É o jogo que a gente vai jogar agora. Vim, não está mais jogando, não sei por quê. E quem vai se importar? Ninguém. Oh, shit. Pode ser igual que encontrando. Oh, shit. Do it. Vou encontrar, caça os ovos, caça os ovos. Vamos encontrar os ovos. Vamos lá. Um ovo ali, bora pegar os ovos ali. Um ovo aqui, ó. Eu peguei o ovo. 300 mil de XP, né? XP. Isso, 300 mil de XP. Bora lá, eu já vi que os ovos ficam em lugares altos e baixos. Para que eu tô falando isso? Eu não sei. Ah, tá de caçanagem que o cara gastou Robux pra conseguir essa skin. Ruim. Ah, não. Tá conseguindo uma braba mesmo. Eu não gosto da skin do King Kong, então me respeite. Senão eu não gosto da sua também. Idiota. É, eu sou idiota. Se você não gostar do meu. Se você não gostar do meu, eu também não gosto do seu. Idiota.
Tá, deixa isso pra lá. Aqui. Oxi! Oh, fucking... Don't do it. Pronto, o cara já saiu da minha cola. Ô, Deus, quando ela vem me pirraçar, velho. Tô na boa lá. Nem ataquei o cara, só cheguei perto. E puf, o cara vai matar. Essa pessoa tem que ser mais humilde, velho. E mais humilde. Eu não ataco ninguém no Animal Simulator. Só os boss. Eu sem querer algumas... E só as pessoas que me atacam, velho. Quem me atacar vai sofrer as consequências. Tá de sacanagem com minha cara, né? Tem que escolher o mano pra pegar os ovos. Ô, velho. Eu não sabia disso, não. Então, corre. Pulei! Peguei o mano. Agora vocês podem ver minha skin linda. Ó. Skin é linda, linda, minha linda. Skin é linda. Se você não gostar da minha skin, eu também não gosto da sua. Eu sou muito cruto. Olha, a minha skin, ó. Você vai gostar. Olha. Isso aqui é pra conseguir, ó. Ó. Skin linda. Minha linda essa skin. Skin é linda. Oh, shit. Só ganhou XP. Fazer isso aí mesmo. Todo mundo tá encontrando os ovos. Encontrei um. Você não vai roubar de mim. Encontrei mais outro. Ninguém vai ter que roubar de mim, não. Ninguém vai roubar de mim aquele ovo. Só se tiver alguém mais perto. Peguei. Ô, velho, se eu tô ganhando XP, sacanagem. Pô, já sou level 133. E só XP por esses ó. O coelho correndo, ó. Tá de matar esse cara pra dizer onde é que tá os ovos. Sacanagem. Oh, gente, só na caça os ovos, meu. Ah, já tiraram aquele bloco invisível que tinha botado sem querer. Isso é bom. Bora. Puf. Puti. Bling. Do. É. 5K de nível 5K. 2000 de XP com 5K de XP, velho. XP. Consegui falar certo, finalmente. Tem ovo não. Queria ver quanto de chance tem, mas todo mundo pode ir lá e roubar os ovos, então é melhor não ir. Vídeo. Nada de ovo. Cadê, velho, os ovos, velho? Oh! Shit. Só dá XP, sacanagem, né, velho? Deve ser 1% de conseguir o coelhinho da Páscoa, que não dá ovo. Quem não sabe, coelho é mamífero, não bota ovo. Tá? Então uma criança de 2 anos consegue decifrar esse enigma, velho. Enigma fácil.
Até uma criança de 2 anos consegue. Tá aqui. Eu vou pedir você pra montar no seu... sua cacunda, Taki. Quem bota o nome de Taki no personagem? Não é Taki. Taki, Taki. Ó, oh, chamando isso da Taki. Shit. Don't do it. Don't do it. Não! Oh, não, shit. Não, por quê? Por que tem que tá dando tanta coisa assim? Eu quero... Só porque eu quero o coelho da Páscoazinha, não me dão. Só porque eu quero, entendeu? Se eu não quisesse... Passa, eu vou pensar que eu não quero. Eu não quero mais. É, cabeça, eu não quero mais. Xiii! Ah, não funcionou. Eu sabia. Sabia que não ia funcionar. Eu sabia. Então nem sei porque eu tentei, velho. Vai. Isso é uma coisa que ninguém consegue. Tá, se tiver alguém ali, não vai ter. Ovo por ali. Aqui não tem. Bora subir a escadinha. Pronto. Oxi! Ainda bem que aquele King Kong não tá me perseguindo. Desculpa, gente. Que o meu... Ele ia ficar quente com esse fone. Blinga, blinga, blinga. Shit, do it. Do it. Do it. Do it. Pro. O coelhinho da Páscoa. Quem é? Leozinho? Que tu quer me ligando, Leo? Tá bom, bom. Bora jogar, bora. Entra. Eu tenho que ir aqui pra ajudar. Vou escolher minha aposta aqui. Ô, Léo, tudo bem? Tô aqui. Oi. Você tem que ter ele. Você tem que ficar caçando ovo, entendeu? Assim, você procura ovo pelo mapa, tem alguns ovos. Tem alguns ovos pelo mapa e você tem que ficar pegando até você conseguir o coelhinho, entendeu? Eu vou dar um reset porque eu tô enchendo de ovo. Entendi. Tô indo aqui. Que eu vou te mandar da minha matilha, tá? Eu vou te atacar. Eu não tô matando. Ó, uma pessoa já entrou. Vou procurar só seu nome agora. Pera aí. Cadê? Achei seu nome. Aceita. Pronto. Tangido, né? Tangido.
caixa. Então, eu sou o homem caixa. Como é que eu vou ter essa caixa? Velho, agora, meu, isso aqui vai ser difícil. Porque se você conseguir, se você não conseguir essas caixas sem ser no dia 2000, ou 2000 não, no dia 2000. No dia 22, no dia 22, as caixas vão abrir, aí vai vir item grátis, entendeu? Mas assim, velho, pra você conseguir essas caixas, você tem que entrar em um jogo pra você conseguir uma caixa dourada e ficar... Pegar uma caixa que todo mundo vai ficar dropando, umas caixas que todo mundo pega e fica dropando uma pessoa. E aí a outra caixa, né? A caixa azul e rosa, você tem que pegar em jogos, é um evento. Tá? A dourada é mais fácil de conseguir, é mais importante. Tá, então me diz que eu quero rosa. Você quer a rosa ou a azul? Velho, mas pra você pegar todas, viu? Vai ser difícil. Olha, achei um ovo. Isso, pega! Pode vir mais XP. Pode vir XP ou pode vir o personagem. Veio muito XP. É, velho, esses ovos dão muito XP. Eu vou procurar ovo também porque dá XP. Eu tô subindo no barco pra ver se tem. Meu Deus, 150 de XP, muito pouco. Eu tô aqui onde tá o boneco de neve, né? Tô na neve. Tá. Tá na neve? Tá bom, tô chegando aí na neve. Eu acabei de entrar nesse jogo e eu fui procurar os ovos. E não tem chance de conseguir até. Deixa eu ver se tem chance. Se tiver chance, eu te digo, tá? Se conseguir. Tá. Deixa eu ver. Olha, eu já peguei dois ovos aqui agora. Tá. O que eu ganhei é 5%, não sei como, mas eu consegui. E o outro é de 15%. E é o coelhinho normal, entendeu? É o coelhinho que eu consegui 5%. Eu acabei de conseguir. Tá. Espero que você seja sortudo pra conseguir o mesmo que eu. Eu tô aqui, tô indo lá na casa da árvore. Tá, vai lá na casa da árvore que a gente se encontra. Eu acabei de achar ovo na casa da árvore e ganhei o coelho. Ganhou um coelho, né? Ia falar que eu ganhei um coelho de 5%. Como é o coelho? Olha. Roxinho. Roxinho? Ah, então não é o meu. Tem uns trecos atrás dele, tipo, tem... Reinici e vê se você conseguiu. Olha. Meu Deus, eu consegui todos os coelhos. Não sei como. Eu tô na live. Peraí. Olha, amiga, eu vou ficar só fazendo casa. Ah, sério? Que legal. Sempre quis, mas não posso. Eu acho que é legal, Léo, porque você pode fazer o que quiser, entendeu? Entendi. Eu posso, tipo, pegar um doce escondido e sair correndo. Ah, é. Com seus pais em casa, você tem que pegar e de fininho ir lá na geladeira e pegar. Mas sozinho você vai dançando. Olha o ovo. Pega. Eu consegui todos os coelhos. Tá indo gravar o vídeo? Mais dois ovos. Não. O que tá rolando? Achei dois ovos. Ah, ainda? Outro
Você já tá gravando, hein? Você tá rugindo? Falando ainda? Outro assunto? Por que você não deu a palavra no alcance? Você já tá gravando, hein?